De novo, Fábio Mota. Quando que um título da Série B será superior ao título da Série A? Bom, Preto Casagrande concordou comigo, tá? Quando eu falei há uns vídeos atrás que talvez teria sido mais interessante o Bahia fazer a pré-temporada em Salvador pela questão do clima, tal, fui muito criticado por alguns torcedores do Bahia aqui neste canal, tá? Mas o Preto Casagrande, quando eu falo que concordou comigo, não é que ele concordou comigo olhando para mim e falando comigo, não. É que no programa com o Darino Senna, o programa Linha Alta, onde participa o Darino, o Preto, o Cássio Cardoso e outro rapaz agora que eu não me lembro o nome, surgiu aí o debate e ele falou que para ele é melhor treinar no calor. Tá vendo aí, galera? Palavra de um ex-jogador profissional, não é de um torcedor do esporte, não, tá? E isso, sinceramente, me chateia um pouco. Eu acho que muitas críticas, às vezes até construtiva, que eu faço ao Bahia, eu sou muito criticado, ou ao Grupo City, né? Eu sou muito criticado por alguns, eu não vou generalizar, tá? Por alguns torcedores do Bahia, por clubismo, por ser um torcedor do esporte, tá? Porque eu já vi o Darino falando as mesmas coisas que eu falo, agora eu tô vendo o Preto Casagrande falando algo que eu falei. Os youtubers não é mais difícil, a galera passa um pano, tá? Mas aquela galera que assim é mais jornalística ou ex-jogador de futebol, meio que concorda mais ou menos com algumas coisas que eu falo. E eu sou muito criticado. Eu não vi ninguém criticar o Preto Casagrande. Será que é porque foi ex-atleta do Bahia? A gente vai falar mais sobre isso neste vídeo. E aí, pessoal, tudo bem? Eu espero que todos estejam passando um grande dia. Sofá Score do Leão Oficial. Pedro Lima, 17 anos, na sua estreia como profissional em Sport 2, Afogado Zero. 35 de 40 passes certos, 88%. Dois chutes, dois no gol. 3 de 3 dribles sucedidos, 100%. 2 de 2 bolas longas certas, 100%. 7 de 14 duelos ganhos, 50%. Três faltas sofridas e nenhuma falta cometida, tá? Nota SofaScore 7,6. Como é bom ter uma jovem promessa do futebol brasileiro, né? Pedro Lima, sim, joga muito. É seleção sub-17 do Brasil, tá? Titular na seleção sub-17. Ele que tem 17 anos e, pô, gente, jogou como um adulto, como um profissional mesmo, com 100, 150 jogos na carreira. Jogou demais contra o Afogados, tá? Será que ele vai entrar de frente contra o Bahia? Vamos aguardar, tá? Bom, você aí, torcedor do Bahia, que sonha com um CT novo, dá uma olhada nesta notícia do Cuiabá. Última divisão. O Cuiabá vai investir cerca de 50 milhões de reais em um novo CT, que deve ficar pronto até o final do ano. O presidente do time diz que investirá nessa estrutura todo o dinheiro recebido através da Liga Forte Futebol. O CT terá campus, academia, restaurante, hotel, departamento médico e um lago para drenagem e lazer. É, galera, é o incaível Cuiabá, Cuiabá que nunca foi rebaixado, tá? Ele veio das divisões menores, foi subindo, tal, subindo, subindo, chegou na Série A e nunca foi rebaixado. O incaível Cuiabá melhorando cada vez mais. E aí, ó, Mano Menezes, você que deu uma cornetada no Cuiabá esses dias, hein? O teu Corinthians perdeu de São Bernardo, tá? Muito bem. Galera, dá uma olhada no que falou Fábio Mota. Então, planejamos para a gente ser campeão para conseguir chegar na Copa do Brasil. Então, se você analisar todo o contexto de uma equipe que há 2 anos atrás estava na Série C, devendo 300 milhões, com 6 meses de salário atrasado, com dívida de 23 milhões de transferban, certo? Que não tinha nem como colocar o time em campo. E você sair da Série C, ir para B e ser campeão da Série A, só por isso o nosso título seria mais valorizado. Mas mais do que isso, na verdade, né? Mais do que isso, nós disputamos um campeonato de ponto corrido. O sinal, 88 foi a última decisão que o Bahia chegou no nível nacional. De lá para cá, só o Vitória chegou. A gente disputou o campeonato 93, fomos vice-campeões brasileiros com Palmeiras. Disputamos o campeonato de 2012, 2002, a Copa do Brasil com o Santos. E chegamos à outra decisão nacional e, infelizmente, ganhamos o título nacional o ano passado. Então, o contexto do que nós contamos, pelo tudo que nós passamos, conseguimos ser campeão nacional e de um campeonato de ponto corrido,
é muito mais difícil do que aquele campeonato lá atrás de 1988. Não era o campeonato de ponto corrido. Se você pegar os últimos campeões da Série B depois de ponto corrido, você vai ver lá. Corinthians, Botafogo, Vasco, Cruzeiro, Grêmio, por aí você vai ver. É que não é fácil, é muito difícil você ganhar um campeonato de ponto corrido da Série B. Cara, eu vou ser sincero. Vou fazer uma pergunta aqui pra você, torcedor do Bahia, torcedor do Vitória, tá? Me responda com sinceridade. E se fosse ao contrário? Se o Vitória tivesse sido campeão brasileiro de 1988 e o Bahia tivesse sido campeão da Série B de 2023? Vitória campeão da Série A 2088 e o Bahia campeão da Série B 2023. Será que o Fábio Mota ou qualquer torcedor do Vitória teria coragem de dizer que o título da Série B do Bahia em 2023, por mais que fosse pontos corridos, seria o título maior ou melhor, ou sei lá o que, mais do que o título da Série A de 88? É lógico que não, gente. É lógico que não, cara. É aí que entra o clubismo, a vaidade, o não querer perder pro rival. Você, torcedor do Vitória, coloca uma coisa na tua cabeça, gente. O Bahia é maior que o Vitória. Simples. É simples, tá? O Vitória, no aspecto, talvez, de patrimônio, seja maior que o Bahia, né? Porque o Vitória tem um estádio, tem um Barradão. E você, torcedor do Bahia, pode chegar aqui e dizer, não, mas o Barra Lixo... Cara, essa rivalidade de vocês não me importa. O Vitória tem um estádio próprio, que é o Barradão. O Bahia tem as estruturas lá do CT e tal, mas o Vitória também deve ter, né? Agora, questão de camisa, de representatividade de títulos, o Bahia é maior do que o Vitória, gente. O Bahia já jogou Libertadores, eu não me lembro do Vitória ter jogado. O Bahia é bicampeão brasileiro da Série A. O Vitória agora, em 2023, foi que venceu um título nacional de Série B, gente. Em relação ao Nordeste, cada um tem 4 títulos, estão empatados. E em relação a torneios estaduais, o Bahia tem 50 e o Vitória tem 29, né? Ah, mas o Vitória revelou fulano, o Vitória revelou ciclano. Ah, mas o Vitória chegou na final da Copa do Brasil. Ah, mas o Vitória chegou na final. Chegar na final não é vencer, gente. Não é vencer. Se for assim, eu também posso dizer aqui que o Vitória chegou, que o Sport chegou na final da Copa do Brasil em 89. Posso dizer que o Sport chegou na final da Copa dos Campeões, né? Tudo isso, mas o Sport ganhou? Não, não ganhou. O Sport veio ganhar a Copa do Brasil muitos anos depois, em 2008. O Sport ganhou o Brasileiro de 87, aquela bagunça que vocês sabem, né? Mas chegar numa final e ser vice não é ser campeão, não, gente. Quando que um time que chega numa final, e não ganha é vice, esse título é maior do que um título de campeão, gente? Que eu já vi torcedores do Vitória falando que chegou na final, que o título, né, entre aspas, de chegar na final da Copa do Brasil contra o Santos de Neymar, ou na final do Brasileiro contra o Palmeiras Parmalat, e ser vice é maior do que 87 do Sport ou do que 2008 do Sport. Isso existe, gente. Então aí, ó, quando a gente vê o presidente do clube... Ah, tudo isso que eu tô falando, eu não tô dizendo que foi a totalidade da torcida do Vitória, não, mas eu leio muito isso aqui no canal, né? De vez em quando eu vou lendo, tá? De alguns torcedores do Vitória, e também leio algumas barbaridades de vocês do Bahia, tá? Como também posso ler do Sport, é normal. Mas, gente, vamos ser mais coerentes. Primeiro, em relação à camisa, o Bahia é maior que o Vitória. Segundo, um título de Série B nunca será maior que um título de Série A, gente. Independente do ano que for, entende? Cada época com seu formato de campeonato. Ou você queria que lá em 1988 ou em 59 já fosse pontos corridos e tal, quando isso não existia ainda. Não existia, Fábio Mota, pelo amor de Deus. Era o campeonato da época. Agora o Fábio Mota fala de que o Bahia de 88 para cá não venceu mais nada. E o Vitória venceu o quê? O Vitória teve ali os anos 90 e 2000 um pouco, que chegou em finais de campeonato, mas não venceu nada, gente. Amor de Deus, pô. Aí quando eu falo essas coisas, eu sou criticado, eu perco inscrito, já a turma fica de mimimi, não é? Enfim. Bom, olha só. Se o presidente do Vitória fala isso, né? Então, o presidente fala, então eu perdoo os torcedores normais, né? Fazer o quê? Bom, olha só. Há uns vídeos atrás, eu dei a minha opinião de que achava de que treinar, fazer a pré-temporada em Manchester, talvez por questões de condicionamento físico, frio e tal, o jogador acordar com preguiça, aquela coisa de treinar com luva, com moletom e tudo mais, não fosse tão confortável, né? Preto Casagrande concordou comigo. Dá uma olhada. Preto Casagrande,
Semana passada, falando sobre a estreia do Bahia, a gente teve aqui um debate áspero, para ser sutil, e você inconformado do Bahia ter ido para Manchester, que não estava certo, diferença climática. Não, primeiro, só esclarecer, Danilo, que o único questionamento meu foi tecnicamente, que talvez eu não faria em função da parte técnica. Motivacional, estrutura, tudo isso, eu até entendo. Eu acho que tecnicamente, se você me perguntar, você prefere treinar no frio ou no calor? Obviamente que eu vou escolher o calor. Tá vendo aí, gente? Um ex-jogador de futebol falou que prefere treinar no calor. Claro, você pode encontrar algum jogador que diga, ah, eu prefiro treinar no frio. Pode acontecer. Mas, gente, eu fui hateado aqui no canal por alguns torcedores do Bahia. Você não entende nada de futebol. Quem é você para saber mais que o Grupo City? Treinar no frio é melhor. Gente, vocês querem comparar um frio de ar-condicionado do teu quarto com zero grau na Inglaterra? Pelo amor de Deus, minha gente. Vocês não estão vendo que aquela estrutura que o Bahia ficou ali no Manchester City tem ar-condicionado central de ar quente, que tem que estar ali climatizado, eles colocam o clima climatizado, porque é frio, porra. É frio, velho. Entende? Então, quando eu falei isso, eu fui duramente criticado. Mas em nenhum momento eu critiquei as instalações do Manchester City. Em nenhum momento eu critiquei a experiência de instalar com Guardiola, com o Fernando Soriano. Não foi isso. Foi a questão do treino mesmo. O cara acordar com frio, ficar assim todo, porra, tem que colocar uma chuteira, vai estar um frio. Quanto tá lá? Tá 5 graus. Cara, caralho. É muito melhor treinar ali numa temperatura, por exemplo, sei lá, 25 graus, né? 26, 28. Porra, muito melhor. Não tô falando temperatura de 35, 40 graus, não, gente. Tô falando uma temperatura mais amena. Até porque o treinador de futebol, o jogador de futebol, eles não treinam meio-dia, não. Eles treinam ali 3 da tarde, 4, né? O clima já com sombra, geralmente já pega sombra nos campos do CT e tal. Entendeu? E aí eu fui muito criticado. E tá aí, ó. Preto, Casa Grande. No Linha Alta, né? Ali eu vi esse corte no canal do Darino Senna, tá? Ele concordou comigo, gente. Portanto, galera, antes de vocês me criticarem, esqueçam que eu sou torcedor do esporte, gente. Eu falo isso sempre, esqueçam isso. Para e pensa, peraí. Esta crítica que o Linésio fez faz sentido, né? Porra, imagina você acordar no frio danado sem jogar bola. Entendeu, gente? Por favor, velho, esquece que eu sou torcedor do esporte, pô. Se foca na crítica. Porque quando eu elogio, o que eu mais leio aqui é: pô, Linésio, você tem uma opinião muito boa, você é melhor do que muitos youtubers do Bahia. Eu leio muito disso aqui, tá? Muito, muito. Porque eu não passo pano não, viu? Nem pra Bahia, nem pra Fortaleza, nem pra Sport, nem pra Vitória. Agora aqui, ó, nesse vídeo eu tô criticando Vitória. Mas amanhã, se eu tiver que elogiar, eu vou elogiar. Porque você não acha que é um absurdo uma pessoa dizer que um título de Série B é maior que um título de Série A? Você não acha que essa pessoa não merece uma crítica? Então, estou eu aqui criticando um torcedor do esporte. Mas eu poderia ser torcedor do Flamengo, do Corinthians. Eu poderia ser torcedor do Cuiabá, de quem for. A crítica, quando ela tem que ser feita, ela tem que ser feita, gente. E a mesma coisa vale para vocês do Bahia. Ou até mesmo para o esporte. Para o esporte, para o Fortaleza. Portanto, pô, galera. Analisa as coisas com a cabeça, porra. Tira a paixão. Esquece que o menino aí do lado é torcedor de outro clube, cara. Preste atenção no que a pessoa está falando. Por quê? Sabe por quê? Eu faço a mesma coisa aqui no canal. Quando eu leio comentários, eu esqueço que vocês são Bahia, Vitória, Fortaleza. Eu quero ler a opinião. Claro que tem opinião que não dá para ler, né? Realmente, enfim. Não esquece, deixa like nesse vídeo, se inscreve no canal. Tchau.